cantor Alisson Dizão, rei do paredão. E vamos à agenda do paredão de som do próximo dia 26, que é o grande flash mob em todo o Brasil, que vai arrebentar na sede de Brasília com o paredão de som com o bispo Ronan Marques e o cantor Ryan Lucas. E na sede da Bahia com o bispo Alisson e toda a regional da Bahia, que vai arrebentar, viu? E na sede de Vitória do Espírito Santo com o bispo Marcos Santos e toda a regional, que vai arrebentar também. E claro, em Juiz de Fora, Benfica, Santuário de Benfica com o pastor André e toda a regional, que sempre arrebenta no paredão de som. E claro, aqui em Belo Horizonte. Alô Belo Horizonte, alô todos os jovens de Belo Horizonte. Nós teremos o flash mob aqui no centro de BH, que vai arrebentar pela glória de Jesus. Vai ser às 8 da manhã, qual que é o endereço? Sede Nacional, Rua Varginha 215. É isso aí, Rua Varginha 215, viu? 8 horas da manhã, aguardo você, jovem, aguardo você, meu irmão, aguardo você, minha irmã, todos os valentes, Marias, no próximo sábado, dia 26, hein? O nosso grande flash mob aqui no centro de Belo Horizonte. E levem livros, viu? Levem muito livros, muito panfleto pra gente evangelizar pra glória de Jesus. Vamos agora ao movimento do paredão de som, que tá bombando! Eu sei o que eu quero na vida e sei onde eu vou chegar. Eu tenho muita fé no meu peito, no grande Jeová. Eu olho pra frente e pra frente vou caminhar. Nós estamos aqui no movimento do paredão de som, que não para em todo o Brasil. E nós aqui no meio da rua, perguntando ao povo o que é que ele acha do movimento que nós fazemos nas ruas, levando o nome de Jesus. Qual é o seu nome? Welbert. Welbert, o que é que você acha desse movimento que nós fazemos nas ruas, levando o nome de Jesus? É bacana, porque a palavra de Deus diz, né, escolhe jovem, porque eu sou esforço. Então nós jovens tem que buscar a vontade do Senhor, que é maravilhosa. Vale a pena nós sair nas ruas, levando o nome de Jesus, dançando, louvando ao Senhor? Demais, vale demais. E o Salmo Davi escreveu, todo meu corpo adora a Deus. E o Salmo Davi escreveu, todo meu corpo adora a Deus. Glória, glória. E é o paredão de som na regional de Contagem, no bairro do Cial. E o paredão de hoje, bombominha! Esse é o Santuário de São Paulo, indo às ruas evangelizar. Yeah! Nós somos os GES, o Santuário da Pampulha. Estamos saindo a campo para evangelizar. Evangelismo já! Yeah! E é o GES de Santa Maria, juntamente com os valentes de Davi, o projeto Ação Mulher, saindo às ruas para evangelizar. Yeah! Aqui é o Santuário do Jardim Cristalina, perto de Goiânia. É o GES, juntamente com o projeto Ação Mulher e os valentes de Davi, e nas ruas para resgatarmos, porque a obra não para! É o Santuário de Santo André, indo às ruas evangelizar. Evangelismo! Yeah! É o Jaé, juntamente com o projeto Ação Mulher, os valentes de Davi, nas ruas evangelizar. Evangelismo! Já! Yeah! Paz e luz pra você, meu irmão, minha irmã, ó. Tô aqui, ó. Nós estamos evangelizando. Os meninos lá do outro lado. Dá um paz e luz aí, ó. Amém. Nós estamos aqui a campo, o pessoal tá evangelizando. Nós estamos ganhando almas para Jesus aqui no sinal. Irmãos, que maravilha, sabe? Como é importante a gente ser útil à casa de Deus. Cada pessoa que a gente para aqui, tem muitas pessoas que elogiam, mas tem pessoas que criticam também, sabe? Mas nós não viemos aqui para receber elogio, nem para ficar, sabe, esperando uma crítica, não. Nós viemos aqui para trabalhar para Jesus. E assim nós vamos ganhando alma. Como é que tá o evangelismo aqui? Nossa, o evangelismo tá uma maravilha, viu? Tô conseguindo as minhas metas. Nossa, tá maravilha. Qual que é a sua meta? A minha meta é trazer almas pra igreja, pra Jesus. Essa é a meta, porém nós vamos. O valor não importa. O que importa é a alma que a gente ganha, trazendo pro santuário. O evangelismo tá uma bênção, né? Trazendo pessoas novas pro santuário, ganhando almas pra Jesus, porque o foco é esvaziar o inferno e encher o reino do céu. Te arrebente pela força de Jeová Jiré. Mas te arrebente pela força de Jeová Jiré. Arrebente.